Hello, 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 students. Hello, hello. Hello, hello. Olá, pessoal. Buongiorno. Good morning. Guten Tag. Ok, pessoal, beleza? Bom dia. Pessoal, nós vamos utilizar hoje bastante o workbook pequeno. Ó, o workbook é aquele menorzinho. Get ready to. Certo? E nesse livro temos alguns exercícios. Aqui, na verdade, já trabalhamos na outra aula. Na verdade, eu comecei aqui. Ah, tá. É na página 20, mas eu estou usando só o 2. Tá? Eu começando de exercício 2, que é para completar com future tense. Eu coloquei aqui dois exemplos, mas eu vou reforçar ele. Vamos lá. Seria assim, ó. Se você tiver um verbo, que nem aqui no caso, deixa eu dar uma explicada, né? Pegar um, ó, tem um verbo entre parênteses, uma coisa muito simples. Vou colocar uma frase qualquer. You. Vou colocar o mesmo esquema. Eu venho aqui, ó. Tá vendo? Eu tenho que pegar essa oração e passar ela para o futuro, o future tense, futuro simples. O que que eu faço? Como o futuro simples é bem tranquilo, ele é formado sempre por will, para quem não lembra.
Tá? Will forma o nosso futuro simples. Como seria essa frase? You, é de preto, né? You will say it to me. Então a frase ficaria mais ou menos assim, tá? You will say it to me. Resumindo, você só vai acrescentar esse will e subir esse verbo que está entre parênteses. Então vai ficar you say it to me. Então, tá vendo? O mesmo vai acontecer com todos os outros. Ah, professor, e as negativas? Temos duas alternativas aqui. O will negativo, na verdade, ele pode ser will not, tá? Ou a forma abreviada, won't, tá? Essas duas formas são as formas do will negativo. Tanto faz aqui, tá? Uma coisa importante é que em inglês você não tira nada, você só acrescenta. Então nós já temos as palavras aqui, é só acrescentar. Acrescentá-las. Tá, deixa eu só dar uma. Só rapidamente. Tá? Então é isso. Aqui na página 20 é só colocar o will. Só que vocês têm que entender qual é a finalidade, a função do will. O will é um futuro simples, tá? Não é usado para coisas planejadas. Futuros planejados é o outro will, é o outro futuro, que é o going to, o to be mais going to, que nós vimos na aula passada. Na verdade, nós estamos vendo os dois, tanto um quanto o outro, tá? E aqui as negações, deixa eu só conferir aqui uma coisa no site, na página. Rapidamente, unidade 8. Foi no 6. Exatamente. Nós vimos esse futuro tenso no 6, os dois futuros. Eu vou retornar ele aqui hoje também. Mas eu vou voltar para o item aqui. Certo? Então vamos lá. Esses são os futuros que nós viemos, temos visto, né? Desse tempo para cá, a gente vem vendo eles. Deixa eu só ligar aqui o meu celular, que eu acompanhar essa. Bom dia, Carlos Bagunceiro Eduardo. Bom dia, Adibara. Adibara. Ok. Loudwill. Então esses são os exercícios. Da página 20 é para completar com o nosso amigo Will. É só para começar do 20 a partir do exercício 2. Aqui, ó. Complete the sentences using future tense. I will travel to Peru one day. She will be with us soon. We will buy a new car. He will not or he won't chat with Emily. Aqui, ó. She will be with us. I will travel to Peru one day. Ok? I will not, I will won't talk to you later. I have meeting with John. We will not tell him about the problem. We want him about the problem. Choose the best alternative. What you have to do here? You have to choose the best option. Vocês vão escolher a melhor opção. They won't see that movie. They aren't
see that movie ou they isn't see that movie? Qual que é a melhor alternativa? What do she do? What are she do? What will she do? Aqui na verdade é um resuminho, porque vocês viram todos estes, né? Tanto os futuros quanto os presentes e o uso dos verbos auxiliares. E aí, compadre? Buongiorno. Ok? Aqui nós temos uma coisa importante. Write the sentences in negative and interrogative forms. They will ride their bikes in the park. Baseado nesta imagem, vocês vão escrever aqui negativa e afirmativa. Só que é fácil, porque você já tem a frase aqui. They will ride their bikes in the park. Faz uma frase interrogativa e uma frase negativa. Negativa em cima e interrogativa embaixo. Ok? E continua com outros, ó. A frase está em cima. Uma em cima negativa, embaixo interrogativa, ó. It will be hot tomorrow. She will eat a big hamburger. He will sing at the karaoke show. Ok? É o seguinte, pessoal. Vocês sabem que o futuro will é um futuro de possibilidades, de poucas possibilidades, vamos colocar assim. E o going to é um futuro de grandes possibilidades. Para quem não lembra, tá? Eu tenho aqui acho que o exemplo, será que eu apaguei? Não. Sim. Ó. Olha só as formas do futuro aqui com o will, como é que a gente trabalha com ele. Se é afirmativa, ele segue essa ordem: sujeito, o verbo auxiliar que é o will, que é o futuro, e o verbo principal que é o say, dizer. Se é uma frase interrogativa, já se inicia com will, ó. Will say, vira uma frase interrogativa. Se é uma frase negativa, você nega o will. Só que esse futuro é um futuro de poucas possibilidades, de coisas não planejadas. É o nosso talvez, tá bom? Eu vou colocar um áudio para entender esse will. Hey, I'm Andy, and I teach English. Today's lesson is on planning for the future, simple. Today, I will teach three English classes. Tomorrow, I will take my students on a field trip. Next week, I will ask my boss for a raise. And someday, I will travel the world. So, why use the future simple? One reason is to make plans. And how do you use the future simple? Add will. For example, I will teach. You will ask. He travels becomes he will travel. All right, your turn. Fix the sentences. Click pause. What will you do tomorrow? Next time, we will learn about the verb phrase going to. This is American English, and thanks for watching. Okay, it's so interesting because it's American English. It's interessante porque o inglês que ele está usando é o inglês norte-americano, né? É o inglês norte-americano, American English. Mas vocês observem que o will que ele usou aí, o futuro
tenso que ele usou, future simples, foi um futuro sem planejamento. Então, vou dar um exemplo aqui na prática. Em universidade. I am going to study in one university. Né? I enrolled. Eu estou matriculado, então vou fazer um curso na universidade. Então, usei o futuro com o to be. O be going to, futuro imediato. Agora é diferente de eu formular essa seguinte frase. I will study in university one day. Yeah, that's my plan. Eu vou estudar na universidade um dia. Estes são os meus planos. Então, a diferença básica entre os dois é que o will é um futuro de talvez, né, de poucas possibilidades. E o will já é um futuro planejado, de muitas possibilidades. Eles têm um paradoxo entre os dois aí. Ok, pessoal? Vamos seguindo. Então, a gente vem aqui para o Choose Alternatives. Baseado nisso, você vai saber qual que é a melhor alternativa. Lembrando que nosso tema principal aqui são os futuros, tá? E aqui, no caso, já começa com Future Tense, futuro simples. Ó. Mesma coisa que o outro aqui. Write the sentence in negative and interrogative forms. They will ride their bikes in the park. Então você vai colocar a frase negativa aqui, a mesma, e a frase interrogativa. Muito simples, porque nós temos as formas aqui declaradas, ó. Forma negativa, você nega o will. Forma afirmativa, você começa com o. Forma interrogativa, você começa com will. E forma negativa, você nega o will. Entendeu? E você vai fazer isso com todos esses aqui, ó. Tá? Então nós estamos na página 20. Ó, os exercícios, as palavras embaixo do parênteses. Você subirá ela, nós subiramos ela, colocaremos o futuro. E aqui, the best alternative, escolhi as melhores opções aqui, né? Lembrando que a gente está trabalhando com o futuro. Write the sentence in negative and interrogative forms, que é reescrever esse diálogo aqui, essa frase, na forma negativa aqui, na forma interrogativa aqui. O mesmo se segue com os outros, ó. Negativa, interrogativa, negativa, interrogativa, negativa, interrogativa. Read Anna's plan for next year. Write a paragraph following the examples. Esses são os planos dela, né? Estação do ano, tá. Lugar, montanha. O adjetivo, cansado. Clothes, gloves and boots, né? E alimento, macarrão e sopa. During winter time, no tempo, né? Anna will go to the mountain to rest because she works a lot. She will take her clothes and boots because it's freezing at this time of the year. She will eat pasta and soup to get warmer. Tá? Season, spring, farm, objective, take some brief air. Clothes, pair of jeans and raincoat. Food, fresh and salad fruit. É o seguinte, personas. Vocês viram o seguinte, estação do ano. Ela coloca o winter. Place, coloca montanha. Objective, descansar. Objetivo, descansar. Clothes, luvas e botas. And food, macarrão e sopa. Com esse diálogo, você montou com essas palavras, você montou uma história. Foi criada uma história. Tá? A mesma coisa vocês farão com este aqui, ó. Vocês vão montar uma história usando estas palavras, assim como foi feito com esta, ó. Ok?
Beleza, todos entenderam? Então está ótimo. Espera aí que eu não posso esquecer alguma coisa aqui. Ok, pessoal. Então é para formular usando essas palavras: estação do ano, spring, place, form, objective, take some brief air, clothes, pair of jeans and raincoat, food, fresh salad and fruit. Vocês vão montar uma história igual a essa que foi feita aqui, usando essa história como exemplo. Mas agora com estas palavras. Beleza? E se segue com as outras, ó. Summer, beach, get a tan, bikini, Saturday night cream. Para cada uma dessas palavras, uma nova história, ó. Season, fall, autumn, né? Outono. Place, countryside. Objective, works as a volunteer. Clothes, jacket and t-shirt. A food, balanced diet. Agora, sobre os pronomes pessoais, eu acho que eu mandei para vocês uma lista. Só conferir aqui. É, vocês têm todos os pronomes. Vocês têm todos os pronomes aí. Eu mandei para vocês uma lista. Vou até vir aqui, ó, para vocês verem que eles estavam aí. Ó, pessoal. Só responder aqui. Ó. Eu mandei para vocês na aula passada. Ah, de bala. Eita, de bala. Eu mandei para vocês aqui uma lista aqui, olha isso aqui, ó. Tá vendo? Todos eles, os pronomes possessivos, os pronomes, os adjetivos possessivos e os pronomes possessivos. Pronomes reflexivos, pronomes possessivos e adjetivos possessivos. Eu mandei todos eles. Ó. Se alguém não tiver, eu mando de novo, mas eles foram pro grupo, tá vendo? Tem até os exemplozinhos, ó. Tá bom, pessoal? É o seguinte. Esses caras vão servir agora para preencher isso aqui. Choose the correct words. Baseado naquelas explicações que foi mandada no Whats, qual que seria a melhor alternativa? Mary's always looking at. Seria she, herself, hers, in the mirror. This is not yours. It is me or mine? Elton Hurt. Elton heard himself when climbing a tree. She's making herself. She a sweater. This is an email from me, mine or mine, me, my or mine, friend Catherine. Catherine. My cousin loves adventure films. These films are fun. They there then. Here's another bill. I don't know what to do with it is or its. Husband works far from their house. My husband, mine husband, her husband, or her husband. My
Big Brother Love CDs. These CDs are from he, him, or his. We don't need to help us. We can do it by ourselves, themselves, or yourselves. São essas as alternativas. Só que assim, baseado naqueles exemplos que eu mandei lá no grupo do WhatsApp. Tá tudo ali. Caso haja alguma dúvida, obviamente, eu estou lá disponível, né? Então ela pediu pra perguntar pra mim por que que não. Ah, por que esse, por que não aquele? Eu explico. Tá? Mas primeiro dá uma olhadinha lá, porque já fica mastigado. Aí eu vou lá e explico o resto. Aqui é o nosso should. Na verdade, pessoas, should é um verbo modal. Um dos, né, que a gente está vendo ao decorrer do livro, vamos vendo um por um, mas tem uma sequência deles. Should significa deveria, né? Assim como should not, ou shouldn't, né? Significa não. Deveria. Essa é a tradução deles, ó. Should. Tá vendo? Deveria, não deveria. Aqui é tranquilo. What advice should you give? Choose. Qual conselho você deveria dar? Ou daria, né? E aqui você tem as situações e de vermelho os conselhos, usando o nosso amigo modal, should. Então seria mais ou menos assim. Espera aí, pessoas. É o seguinte, como seria isso? It's very hot here. I am fat. Nós temos aqui uma situação. Ó. It's very hot here. Está muito quente aqui. Qual que seria? Onde você colocaria, reescreveria essa letra, essa vogal A? Qual desses parênteses? Qual que tem a ver, né? Então, por exemplo. You should go to the bed. Você deveria ir para a cama. Está muito quente aqui, você deveria ir para a cama? Não, né? It's very hot here. You should leave the room. Está muito quente aqui. Você deveria sair do quarto. It's very hot here. Está muito quente aqui. You should take a painkiller. Você deveria tomar um analgésico. Eu não sei falar isso, analgésico. Ah. It's very hot here. You should take a painkiller. Você sabe o que é isso? Analgésico. It's very hot here. You should study harder. Você deveria estudar mais, com bastante exaustidão. It's very hot here. You should read the news. Está muito quente aqui. Você deveria ler os noticiários, né, as notícias. Então, pessoal, é o seguinte, a resposta para esse daqui, mesmo se eu ler o resto, enfim, a resposta desse daqui vai ser it's very hot here, seria you should leave the room. Está muito quente aqui. Qual é o conselho? Você deveria sair do quarto. Então, você pega o A que está aqui e coloca aqui. O mesmo se segue com os outros. I am fat. This line is too long. And I am in a hurry. I am completely exhausted. My cell phone is broken. I have a terrible headache. I am always late for class. I can't understand this math exercise. I don't know anything about politics.
Tá ok, personas? Thank you. Agora, nesse outro exercício aqui, complete the conversation below, use the verbs. Hoje nós vamos trabalhar o verbo to be no passado. Só que tem um detalhe muito importante, deixa eu voltar aqui. A lista de verbos irregulares, que ele está... Oh, meu Deus, onde eu coloquei ela? Tá vendo? Esses são os verbos irregulares. Essa listinha eu mandei para vocês aí em PDF. Tá? Por que essa lista? O outro exercício aqui, complete this conversation below, use the verbs. Vocês vão escolher o melhor, o verbo que se encaixa melhor, ou que se encaixa corretamente em cada gap, aqui, em cada espaço. Na dúvida, vocês têm uma listinha onde vocês se orientam, porque nessa listinha você tem, por exemplo, o take que tá ali, ó. Ó. O take tem aqui todas as formas dele, no presente, passado, participio e tradução. Então você tem tudo que você precisa nessa listinha. Obviamente, tem um dos verbos aqui que não é este, que não é regular. Então o passado dele é feito com ED, tá? Antes de eu chegar nessa parte, deixa eu dar uma olhada aqui. Então, futuro, dois futuros. Tá. Então é o seguinte, eu vou passar dois áudios sobre os futuros, que a gente vai trabalhar bastante futuro, e eu já entro no passado. Começar com futuro simples, né? Não, já foi você, amigo. Tá? Então, assim, quando eu chegar aqui, peraí, só pessoas aqui. Vocês vão ter que decidir quais dois futuros serão usados. Olha o grande problema. Presta atenção. Quando você usar o futuro imediato, que é o futuro que dá uma certeza, você vai ter que usar o verbo to be. O verbo to be é muito importante. Esse futuro precisa do verbo to be. Will não. Só que é o seguinte, enquanto o futuro imediato te traz a certeza, o will te traz a dúvida. Então, esse dá a certeza e esse traz a dúvida. Entenderam? Como seria agora? Vamos pensar. Só um segundo, pessoas. Vamos lá. Complete using to be plus going to or will. Você vai completar usando um dos dois. Vamos pensar em duas frases aqui, duas possibilidades. Primeiro, look at the big, big cloud. Look at that big black cloud. Olhe aquela grande nuvem negra. It rains soon. Tipo, choverá em breve, vai chover. Meu, se a nuvem tá negra, tá carregada, é meio que óbvio que vai chover. Então seria it is, porque você precisa conjugar. Tem o verbo to be. Depois, going to rain soon. Você entendeu? Entenderam? Esse daqui vai ser o to be mais o going to, porque dá certeza. E uma coisa importante, esse be, ele vai ser conjugado de acordo com o pronome. It, o verbo to be de it é is, não é? I am, you are, he is, she is, it is. It is going to rain soon. Diferente do be. O be já seria will, por quê? I think you, eu acho que você. Will be a great soccer player one day. I think you will be a great soccer player one day. Eu acho que você será um grande jogador um dia. Primeiro, eu acho que, e segundo, um dia. Você não tem certeza. É uma possibilidade, é um talvez. Quem sabe? Então, esse vai ser o Will. A diferença dos dois é essa. Eu passei um áudio do Will, né?
e vou falar do going to. O going to a gente vai rever um vídeo. Vamos rever um vídeo. Qual é o vídeo? Esse vídeo aqui, ó, que mostra todos os futuros que estão nesse vídeo são going to. We're gonna run, Ó, we're gonna walk, we're gonna sit, we're gonna talk together side by side. Hi, folks. Oh, hello. Hi. What are your names? I'm Alice, and he's Fred. Tell me, Alice, what are you going to do tomorrow? I'm going to work in the yard. What's Fred going to do tomorrow? He's going to fix his car. Yes, I'm going to fix my car, and she's going to work in the yard. What's the weather going to be like? It's going to be beautiful. Well, have a nice day. Thanks. You too. Hello. Hi. Hello. Tell me, what are you going to do tomorrow? We're going to clean our house. I see. Yes, I'm going to clean the living room, and she's going to clean the basement. No, Harry, you're going to clean the basement, and I'm going to clean the living room. He's going to clean the basement. How about your children? Are they going to help? Oh, yes, they're going to clean the attic. Well, happy cleaning. Thanks. Bye. Who is that? I don't know. What are you going to do today? I'm going to the library. Are you going to the library this morning? Yes, I'm going there right now. What are you going to do this afternoon? I'm going to my chemistry class. I see. Don't forget your chemistry book over there. My chemistry book? Oh, yes. Thanks for reminding me. You're welcome. Tell me, what are you going to do this evening? I'm going to a concert with some friends, and then we're all going out for a late dinner. Do you have your concert ticket? Yes, here it is. You know, you're going to be tired tonight. That's for sure. Well, have a nice day and enjoy the concert. Thanks. What are Mr. and Mrs. Brown going to do tomorrow? They're going to the beach. Don't forget your sunglasses. They're right here. Are they going to the beach tomorrow morning? You know, Helen, everybody's going to the beach tomorrow morning. You're right, Howard. Let's go tomorrow afternoon. No, I don't think so. I think they're going to the beach tomorrow afternoon. What are they going to do tomorrow evening? I'm going to wear this at the restaurant tomorrow evening. What do you think? It's fine. Do you like this jacket and tie? It's perfect. They're going to a fancy restaurant near the beach. Are they going back home tomorrow night? Don't forget your pajamas and toothbrush. I have them right here. No, they're going to a hotel. Well, I think that's everything. I think so. We're going to have a great time at the beach tomorrow. It's going to be wonderful. Lance! Hey, what's going on? Lance, when are you going to wash your clothes? I'm going to wash them this week. Lance, are you really going to wash them this week? Well, maybe next week. Next week? How about this week? Now, come on, Theodore. Calm down. There's no reason to get angry. I'm going to wash my clothes sometime this month. I promise. This month? Lance, I don't believe this. Are you serious? You're right. This is a very busy month. I'm going to wash my clothes next month. And that's a promise, Theodore. Next month? Lance, I don't believe you. I don't think you're going to wash them next month. In fact, I don't think you're going to wash them this year. Whoa, what are you doing? What do you think I'm doing? I'm going to wash your clothes. You're going to wash my clothes? Yes, I'm going to wash your clothes because you're not going to wash them.
I know it. You're never going to Washington. Gee, Theodore, I don't know what to say. Don't say anything. Tell you what, Theodore, I'm going to make you a promise. Next year, I'm going to wash your clothes. You're going to what? Next year, I'm going to wash your clothes. And that's a promise. Sure, Lance. It's a promise! Edward, what are you doing? I'm fixing the sink. You're fixing the sink? Yes. Edward, come on. You can't fix the sink. Sure I can. When are you going to call the plumber? I'm going to call him right now. Edward, I think we need a plumber immediately. At once. You're right. I'm going to call the plumber right away. I'm going to be very busy next week. It's going to be a very busy week. Do you want to know how busy I'm going to be? I'm going to tell you right now. Next Sunday, I'm going to visit my mother and father. My mother's going to make soup, and my father's going to cook chicken on the barbecue. They're going to ask me about my work. I'm going to ask them about their friends. We're going to have a very nice time. Next Monday, I'm going to go to work. I'm not going to drive my car to work because I'm going to bring my car to the mechanic, and he's going to fix it. I'm going to take the bus to work. After work, I'm going to take the bus to the garage and get my car. The mechanic's going to give me my bill, and I'm going to be upset because it's going to cost a lot of money. Next Tuesday, I'm going to get to work early because I'm going to talk to my boss. I'm going to ask my boss for a raise. She's going to say, no, maybe next year. And I'm going to say, okay, and walk out, and I'm going to be sad. Next Wednesday, I'm going to fly to Chicago. I'm going to go to a meeting in the morning, I'm going to have lunch with some people, and I'm going to go to another meeting in the afternoon. I'm going to fly home in the evening, and I'm going to be very tired. Next Thursday, I'm going to write a report about my meetings in Chicago. I'm not going to write about the lunch because the lunch isn't going to be very good. I'm going to type the report on my computer, I'm going to print it on my printer, and I'm going to give it to my boss. Next Friday, I'm not going to go to work right away. I'm going to go to the dentist. My dentist is going to look at my teeth, and his assistant's going to clean them. I'm going to be a little nervous, but my dentist is going to tell me, don't worry, I'm not going to hurt you, everything's going to be okay. And I'm going to believe him, because my dentist is a very nice person. Next Saturday, I'm going to relax and have fun. I'm going to go jogging. Then I'm going to go bowling. I'm going to have lunch at my favorite restaurant. Then, in the afternoon, I'm going to go sailing. Then I'm going to go shopping. In the evening, I'm going to go to a movie with some friends, and then we're going to go dancing. Yes, it's going to be a very busy week, but I guess I like it that way. Oh, I'm going to be late. I'm going to go now. Bye. Well, just two more minutes, and it's a brand new year. Just two more minutes. How about that? This sure is a great New Year's party. It sure is. It's a very nice party. Are you looking forward to... I'm sorry. Go ahead. Are you looking forward to next year? Yes, I am. How about you? Me too. Next year is going to be a great year. In January, I'm going to start a new job. That's interesting. I'm going to start a new job in February. How about that? In March, I'm going to California to visit my brother. Really? I'm going to California in April to visit my sister. Well, how do you like that? May's gonna be an exciting month. I'm gonna buy a new car in May. What a coincidence. I'm gonna buy a new car in June. I can't believe it. It's amazing. Are you going to go on a summer vacation next year? Yes. I'm going to Canada in July. Don't tell me you're going to Canada too. I sure am. I'm going to go there in August. I always go to Canada in August, every year. September is going to be a very important month. In September, I'm going to acting school. No, you're kidding. I'm going to acting school in October. That's incredible. So what's going to happen with you in November? November? Well, I'm going to get married in November. You're going to what? I'm going to get married in November. Oh.
I suppose you're gonna get married in December, right? December? No. I'm not gonna get married in December. Look at the time, it's 12 o'clock. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year. Viram? Esse daí é o futuro imediato. Você viu que todas as conversas, todos os diálogos são baseados em coisas que já estão planejadas. Tudo foi planejado, então vai acontecer. Assim se resume o nosso futuro, que é o going to. Ok? Que aqui é a diferença dos dois. O going to dá certeza e o will traz a dúvida. Então vamos lá. Ficou espirrar. Calma. Tá, continuando aqui que eu vou esperar. Ok, pessoal? Então, vamos lá. Aqui é a continuação, então. Write a dialogue based on the picture. Use the vocabulary and structures you have learned so far. Você vai escrever um diálogo baseado nesta imagem, ó. Tá? Lembrando que vocês têm bastante estrutura para isso, porque olha o tanto de coisa que já foi feito aqui, foram feitas, né? Palavra que não falta. Tá? Isso é o vocabulário que vocês vão criar uma história baseado nesta imagem. Tudo bem? Agora vamos à parte aqui do livro grande, do passado. Eu tô no capítulo 8, tá? Já tô iniciando o capítulo 8. Que é os sons passados, ó. Exatamente como tá dizendo aqui no nosso sistema. Get ready to. A gente tá vendo o quê? Passado. Past tense. Para quem não lembra, vamos de novo. Eu sempre salto bastante assim para não ficar misturado. Que é was barra were. Quem são esses camaradas? Eles são verbos to be, tá? Nunca se esqueçam disso. Eles são verbos to be no passado. Tá? Verbos to be no passado. E aí vamos fazer o seguinte. Vamos conjugar eles, porque aí vocês vão ter problema. Afirmativa. Vai ser I was. Obrigado, Carlos Bagunceiro Eduardo. You were. Tá vendo? Essas são as afirmativas, ó. Sempre o verbo to be de vermelho, lembrando que o pronome é o preto. Tá? Essas são as orações afirmativas. Tá vendo? As negativas
As negativas, você nega sempre o verbo to be na frente, ó. Nunca se esqueçam disso. Ou se na sequência, né? Como vocês acharem melhor. Tá? Eu vou só trocar a cor dele aqui para ficar claro que houve uma negação aqui. Ó. Houve uma negação. Tá vendo? Agora as interrogativas. Eu vou descer elas. São o contrário. Was I, what you, was he, was she, was it. Were we, were they. Vendo? Eu vou mandar essa aqui, essa foto pro grupo. Exato. Exato. Deixa eu ver. Exato. Exato, NMB Nick. Ok? Deixa eu mandar uma foto aqui pro grupo. Se alguém tiver dúvida, já estará lá. Tá, vou deixar assim porque eu acho que fica mais tranquilo pra gente. Ó, tá lá, você não vai ter erro. Por que isso? Porque nós temos esse exercício aqui do... Só bem até aqui, né, na verdade. Do Get Ready Grande. É só uma página, né? Eu tirei, coloquei mais, mas é só uma. Ó. São umas, né? É do 43 ao 44. Ao 45. 43 a 45. Só uma que é diferente, que é o seguinte. Eu acho que não. Ó, seguinte, pessoal. É só o 43. Porque eu vou precisar de mais tempo para explicar o 44 e 45. Só a página 43 do grande. Que é para reescrever a frase... We were hungry, da forma afirmativa, já está aqui. É para reescrevê-la da forma interrogativa, ou seja, invertendo a ordem do verbo, que é o que nós fizemos aqui, ó. Tá vendo? Ó, ordem do verbo afirmativa, ordem do verbo interrogativa. Invertendo a ordem do verbo, então seria mais ou menos isso. We were hungry. Were we hungry? Então, começa com o verbo to be. E a negativa... É mais fácil ainda, você reescreve essa frase, só que você nega o verbo to be que está no passado. Ó. You were not, seria we were not hungry. Tipo, deixa eu ver a frase aqui.
We were not hungry, tá vendo? Já tem ele aqui, ó. We were not hungry. E é, se fosse interrogativa, were we hungry? Tá? Então, do livro grande é só uma página, que é a página 43. Beleza? É isso aí, pessoal. Quem não colocou o nome lá no grupo, coloquem. É o NB aqui. Quem não colocou o nome lá no grupo, coloquem, tá? Eu vi que tem bastante gente aqui, ó. Coloca lá o nome no grupo. Quem não colocou, porque eu vi que acho que tem bastante nome lá, deve ter colocado tudo. Quem não colocou os nomes, coloquem lá para fazer a chamada. Espero que vocês tenham entendido a diferença dos dois futuros, tá? Do futuro simples e futuro imediato. Eu realmente espero, conto com isso, né, que vocês tenham entendido a diferença entre ambos. De qualquer forma, eu estou lá no WhatsApp para tirar qualquer dúvida, tá? Se tiver alguma dúvida, pode me chamar lá no WhatsApp que eu vou tirar qualquer dúvida, tá? Muito obrigado pela presença de vocês, fico muito contente. Até a próxima e fiquem todos com Deus. Se alguém não colocou o nome, coloca lá, tá bom? Fiquem todos com Deus, tenham um bom final de semana e até a próxima. Vou encerrar a live, tá bom? Bye!